Salve, salve, torcida tricolorida Touro do Sertão joga neste sábado, dia 10 de junho de 2023, às 18 horas, no estádio Antônio Elias Ribeiro, na cidade de Camacã, contra o Grapiúna. Jogo válido pela quinta rodada do Campeonato Baiano Série B 2023. O Flu busque sua terceira vitória na competição na busca pela classificação para a volta à elite do futebol baiano em 2024. Avante, Fluminense! Avante! Avante! Avante, Fluminense!